Beleza, turminha? Sou o TJ Mendes do canal TJ Mendes aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje é a respeito de um Corolla. Ele é um 2013, motor 2.0. O cliente reclama que ele tem um barulho na suspensão. Faz uma batida em calçamento, em estrada ruim, em lajotas e tal. E eu vou tentar identificar ali o que está acontecendo, por que está ocasionando esse barulho ali, né? Ele falou que há alguns meses atrás ele fez uma revisão grande no carro e trocou amortecedor, trocou um monte de coisas ali, mas o carro ainda continua com um barulho. Então eu vou dar uma volta com o veículo ali, vou colocar no Elevacar, né? Tentar identificar o que está acontecendo, qual é o barulho e de onde vem esse barulho, né? Que ele já acabou de revisar faz um tempo atrás, então não era para ter barulho. Então, bora grudar no bruto ali e vamos tentar resolver esse problema ali, beleza? Galera, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar no bruto então? É logo após a vinheta. Beleza, turminha, o bruto que nós vamos mexer hoje é este Toyota Corolla XEI. O cliente reclamou que ele fez uma revisão um tempo atrás numa outra mecânica, trocou amortecedor, trocou buchas, disco de freio, pastilhas, e o veículo tem um barulho que ele não conseguiu descobrir. Aí eu andei com o veículo e identifiquei uma folga no suporte da pinça de freio. Então eu tirei fora, mandei no torneiro e vou fazer um embuchamento ali nos pinos. Assim que chegar lá do torneiro, eu já mostro para vocês ali. Ó, tirei a pinça fora, né? Tirei o suporte da pinça e aí mandei pro torneiro. E aí ele vai fazer todo o embuchamento ali, certo? E assim que chegar eu mostro para vocês como é que ficou ali, beleza? As pastilhas ele tinha botado novinha também, ó. Ele disse que colocou pastilha nova, tudo novinho. Mas fizeram alguma coisa ali que não funcionou legal e ficou a folga no pino da pinça do freio. Então, assim que chegar a gente já monta ali, já mostro pra vocês ali como é que ficou, beleza? Bom, turminha, então já voltou lá do torneiro, ó. Ele tinha uma folga aqui, ó, nesses pinos, tá? Um pino desse, ele tem uma bucha de borracha aqui, certo? Então, como ele criou muita folga ali, deu muito desgaste, foi feita uma bucha de bronze aqui dentro, certo? Aí é feito a bucha, colocada a bucha, torneado. Aqui é preenchido esse pino, certo? Ele preencheu o torneiro, preencheu o pino. E aí torneou o pino exatamente na medida da bucha, ó. Então ele ficou bem justinho, ó. Ele não tem folga nenhuma aqui no pino, tá? Então essa é a solução ali para resolver esse problema. Ó, os dois pinos ele fez a mesma coisa. Ele fez uma bucha de bronze ali dentro, né? E aí ele preenche o pino e torneia o pino exatamente no diâmetro da bucha. Então ele fica bem justinho, ó. Ele trabalha bem, tá? E não tem folga aqui, ó. Não tem folga alguma, ó. Ele trabalha perfeito, beleza? Ó. Então esse serviço aqui é feito no torneiro, tá? Foi feito os dois lados. Esse aqui é o lado esquerdo e esse outro aqui é do lado direito, ó. Foi feita a mesma coisa, ó. Então vê que o pino tá, ó, bem certinho. Ó, aquele outro é do lado esquerdo, esse aqui é do lado direito, mesma coisa, tá? Foi feito a bucha, certo? E torneado o pino e a bucha. Então ficou bem justinho, ó. Ele entra certinho, ó. Trabalha perfeitamente aqui, ó, tá? Ó, não tem folga, ó. Então foi feito os 4 pinos dos dois lados, beleza? Então agora nós vamos montar o bruto no lugar e ver se parou o barulho ali, beleza? Então bora lá montar esse bruto. Bom, então aqui já instalei o suporte da pinça. Agora vamos colocar as pastilhas. As pastilhas aqui não tem segredo, né?
E agora vamos colocar a pinça de freio. Então aqui já instalei a pinça de freio, ó, ficou bem justinha, tá? Tá bem justinho, já apertei os parafusos. Então agora vamos colocar a roda e montar o outro lado. Beleza, turminha, então já montei a roda aqui, esse ladinho tá pronto, lado esquerdo, agora vamos pro lado direito. Depois nós vamos terminar aquela bruta ali, que em breve também vai um vídeo pro canal. Troca do rolamento da roda traseira de uma Tracker. E depois nós vamos grudar nessa bruta aqui na Honda. Esta CR-V que também tem um barulho de rolamento. Beleza, turminha, então aqui no lado direito já coloquei também o suporte da pinça. E agora vamos colocar a pinça. Ó, um detalhe aqui, ó, sempre que for soltar a pinça, ó, coloca uma cinta plástica ali, ó, para ela não ficar forçando o flexível lá para baixo. Para não dar nenhuma dobra aqui no flexível, não ficar forçando e não danificar a parte interna do flexível. Então sempre fixo, ó, eu boto uma cinta plástica aqui, ó, fica presinho ali, aí não tem problema, beleza? Então bora montar a pastilha e a pinça no lugar. Beleza, turminha, então já montei, ó, esse aqui também ficou bem justinho, ó, não acabou aquela folga lá que tinha aqui, ó, certo? Já montei as pastilhas também, que eram novas. Já apertei os pinos, os parafusos. Agora bora montar a roda e finalizar esse bruto e dar uma volta com ele. Beleza, turminha, agora é só baixar o bruto, dar uma volta e ver se ficou tudo ok, se parou a barulheira ali. Bom, turminha, aqui eu tô andando numa estrada de lajota, ó, um calçamento bem ruim. E o cliente falou que antes ele andava nessas estradas ruins e fazia um barulho lá na roda, certo? E aí quando ele tocava no freio parava o barulho. Ó, agora eu estou andando nessa rua de calçamento, ó. Ó, aqui é bem ruim o calçamento. E não escutei mais o barulho. Ó, agora ficou bem tranquilo. Então tá resolvido esse bruto. Ó, aqui é uma rua de calçamento. O calçamento aqui é bem irregular, né? Então é bom para testar os carros, ó, um barulho na suspensão. Então é isso que nós estamos fazendo. Estamos dando uma volta com ele para ver se resolveu o barulho. E sumiu o barulho. Beleza? Então agora vamos desarmar aqui que nós vamos chegar na principal. Beleza, turminha, então finalizei o bruto, tudo prontinho. Agora é só liberar para o cliente, mais um cliente feliz. E amanhã nós vamos grudar nessa Honda aqui, ó. Aquela Tracker já tá pronta. Amanhã nós grudamos nessa bruta. Bora lá. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto. Como mostrei ali, ele tava com uma folga bem grande nos pinos da pinça de freio. Aí quando a gente andava em calçamento, que eu fiz um teste ali, ele fazia um barulho, né? Uma batida. E quando a gente tocava no freio, ele parava, diminuiu o barulho. Então verifiquei toda a suspensão, revisei tudo, mas estava tudo ok, estava tudo funcionando bem. Então pensei, bem provável que é só aquele barulho ali mesmo da pinça de freio. Então fiz todo aquele procedimento, tirei fora, mandei pro torneiro, né? Aí o torneiro trocou as buchas, fez as buchas novas ali, torneou também os pinos, né? Deixou bem justinho ali, tá funcionando perfeitamente agora. Então agora dei uma volta com o veículo agora há pouco e parou o barulho, resolveu toda aquela barulheira que tinha ali. Agora tá tudo certinho. Então é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, se gostaram do vídeo, das dicas do TJ Mendes ali, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Quanto mais visualizações tiver, mais conteúdos eu vou postar aqui para vocês. Beleza? Então um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.